A paz do Senhor Jesus Cristo, ou oh, glória a Deus. Amados irmãos, eu tenho algo tão importante a falar. Esta é a parte 1 do tema A Importância da Profecia na Igreja Atual. Este é um assunto muito vasto, muito profundo e muito relevante. Pedimos a misericórdia e a graça de Deus que seja conosco nos dirigindo e nos ajudando. Não sei quantas partes teremos desse estudo, pois queremos passar isso de uma forma suave, de uma forma clara, como ensino. É importante no corpo de Cristo que haja apóstolos, que haja profetas, que haja evangelistas, pastores e professores da Bíblia. E esse ministério de ensino ele é importante, pois ele torna claro como fazer a vontade de Deus. É, é um dom ministerial, e nós cremos que o aspecto do ensino na igreja ele é muito relevante, pois aprendendo a verdade nos relacionamos com o Senhor. E nos relacionando com o Senhor somos vivificados. Começamos com 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 20. Não desprezeis as profecias. 1 Tessalonicenses 5,20 Vemos que a palavra profecia hoje é usada de forma errada então isso gera é, na igreja atual um desprezo por haver tanta profetada, é, profecias falsas, profecias que não se cumprem, profecias enganosa. mas aonde há o falso também há o verdadeiro, sempre em número menor. assim como no tempo de Jezabel e Acabe haviam lá é, 400 profetas de Baal, 450 de Acerá, você veja, 850 profetas, e só tinha Elias falando a verdade? Mas havia sempre um remanescente. Como Deus disse para Elias: tem 7 mil que não dobraram o joelho diante de Baal. É claro que os falsos. Tentaram contra Moisés, que era um profeta verdadeiro de Deus, e até certo tempo eles resistiram, mas logo depois, cheio de feridas, cheio de tumores, disseram: olha, não mexa que se Moisés, que Deus está com ele. Então aquilo que é de Deus é confirmado com o tempo. A profecia é que não se cumpre é, não tenha temor dela, porque não veio do Senhor. Pois Deus não é homem para que minta, nem né? filho do homem, para que se arrependa. Temos que ver nessa questão toda também, nessa matemática, a fraqueza e a limitação do vaso. Nós vamos falar sobre isso, que não é desculpa, né? mas é um elemento a ser analisado também dentro desse tema profético. Pois existe a verdadeira profecia e existe o ministério profético do Novo Testamento. Nós vamos discorrer esse tema, né? Creio que vai ser muito útil nós meditarmos nisto. Precisamos ver que o profeta, ele. É, é segundo a comunhão que ele tem com o Senhor. Veja que Moisés não estava tomando o lugar de Deus quando ele foi profeta no Egito. Moisés, na verdade, tinha sido enviado pelo próprio Deus e era a boca de Deus, até que Deus usa Deus com letra minúscula, significando enviado de Deus, juiz de Deus. Então, quando Moisés estava falando, ele estava representando o próprio Deus e muito mais nós que somos a igreja. Nós somos embaixadores celestiais, né? E somos o próprio corpo de Cristo. Veja a questão do corpo de Cristo. Como Deus é Espírito, Ele vai falar através de uma boca física, pois estamos no mundo físico. Os céus são os céus do Senhor. A Terra lhe deu os filhos dos homens, diz lá no Salmo 115:16. É, é certo que Deus deu autoridade para o homem. O homem perdeu essa autoridade, repassou para o inimigo. Mas Jesus veio na cruz do Calvário e retomou toda essa autoridade. Ele diz lá em Mateus 28: todo o poder me foi dado. Não que ele tenha perdido esse domínio, não é? Mas sim que o homem, pela sua legalidade, repassou para o inimigo. E Jesus se fez homem, mesmo sendo Deus, e num corpo de carne venceu na cruz, triunfou. Principados e potestades, né? Quebrou toda a dívida, toda a legalidade e deu ao homem a justiça que vem através da fé no Senhor Jesus Cristo. Somos declarados sem culpa, somos declarados é, livres, limpos pelo sangue de Jesus. Assim como o anjo da morte passava lá em no Egito, mas não tocava naqueles que tinham sangue na verga da porta, Deus estava ali fazendo um memorial, um símbolo da morte de Jesus que nos livra da destruição. Vemos sem dúvida que o Senhor Jesus retomou este poder para os homens, em favor dos homens. Em Mateus 28, ele diz, todo o poder me foi dado nos céus e na terra. E essa autoridade, ele repassa ao homem lá em Atos 1,8. Eles, eis aí que vos dou autoridade, né? Isso também nós podemos ver, você pode ler na sua Bíblia, em Lucas 10, 19, 20, eis aí que vos do autoridade para é, subjugar todo o poder das trevas e nada vos fará dano algum. Vemos então que quando a igreja ela está realmente no caráter profético, ela não está de maneira alguma substituindo o, o Senhor. Ela está apenas. Deixando fluir o Espírito, porque nós somos o corpo, o corpo de Cristo. Sem dúvida. É, a igreja, quando ela é um canal profético, ela apenas está liberando o Espírito, não substituindo o Espírito, nem inventando, nem sendo criativo, não é isso? Quando o homem, a mulher de Deus, cheio do Espírito Santo, ele profetiza no nome do Senhor, ele simplesmente está fazendo aquilo para o qual foi ungido. Pois o Senhor Jesus Cristo morreu e ressuscitou para formar um corpo para si que é a igreja, diz Efésios 3:10, que é através da da igreja, ele declara diante de principados e potestades o seu reinado. Então, a igreja, quando ela opera os sinais, quando ela ora para o enfermo, ela não está sendo arrogante, nem mandando em Deus, nem querendo ser Deus. Na verdade, nós somos o corpo de Cristo. De fato, nós somos um com o Senhor. Nós não queremos tomar o lugar do Senhor, nós queremos tomar o lugar que o inimigo tomou, né? Quando Jesus falava no nome do Pai, Ele não estava sendo arrogante, nem substituindo o Pai, nem sendo soberbo. Ele estava sendo fiel à sua missão, né? Ele disse assim como o Pai me enviou, eu envio vocês. Quando nós estamos é, no aspecto profético, liberando o Espírito, nós não estamos substituindo Deus, nós estamos liberando Deus, porque Deus Ele sendo Espírito, Ele opera através das nossas mãos físicas, Ele opera através da nossa boca, porque é nós que Somos o canal, mas ele que é a fonte. Então, nós temos este tesouro e vaso de barro para que a excelência do poder seja dele. E quando nós tomamos a posição de canal de bênção, muitos vão se levantar dizendo Ah, vocês são soberbos, querem dar ordem a Deus, querem mandar em Deus, querem substituir Deus. Não! Na verdade, quem fala isso não tem entendimento das escrituras nem do porquê Deus criou a igreja. Porque nós não queremos mandar em Deus, nós queremos dar as ordens de Deus nessa terra. O que seria, é, veja bem, se Ezequiel, quando Deus falou com ele, Ezequiel profetiza sobre o vale dos ossos secos, Ezequiel falasse assim: Não, Deus, quem sou eu para mandar em ti? Não estou mandando você mandar em mim, Ezequiel, eu estou mandando você mandar nas circunstâncias, sou eu que estou te enviando, você é meu embaixador, você é minha boca. É? Então, Ezequiel, quando falou e profetizou ao Vale dos Ossos Secos, ele não estava sendo arrogante, tentando ser Deus, mandar em Deus, ele estava apenas sendo obediente a Deus. E Deus fluiu através daquelas palavras de Ezequiel e agiu nas circunstâncias. Assim nós vemos em toda a Bíblia, no Antigo e no Novo Testamento. Não desprezar as profecias significa que você coloca na prateleira, você examina, né? Não acredite em todo espírito, toda profetada que se dá, a pessoa já está tomando uma atitude. Às vezes é profetada de casamento, a pessoa já casa, né? Não. Calma. Coloca na prateleira. É, Deus vai confirmar e Deus não vai falar coisas novas. Deus não nos guia no Novo Testamento através de profeta, de guru. Deus nos guia no homem interior, no espírito. E ele usa o aspecto profético para confirmar, né? O aspecto profético vem para confirmar, mas Deus nos guia no homem interior, no Espírito Santo. Então é muito importante ter comunhão com Deus e muitas vezes é, Deus pode falar através das profecias porque a pessoa não está conseguindo ver direito a Deus, não tá tendo uma boa comunhão com Deus, até mesmo para exortar, consolar, edificar. O aspecto profético, é, em sua grande maioria, em sua maior parte, é o dom de comunicar corretamente a palavra de Deus, né? O aspecto profético Principal é doutrinário, é o aspecto de tornar claras as Escrituras e aplicá-las no cotidiano. Isso é profecia pura, é direcionar um povo ao arrependimento, à santificação, a incentivá-lo dia a dia a andar no temor do Senhor. Isso é o um aspecto profético puro. Mas temos também no Novo Testamento, e vamos escorrer esse texto, temos o no Novo Testamento. O aspecto profético, que é predições futuras, que isto não é só do Antigo, mas do Novo Testamento. Eu quero pedir perdão aos irmãos, que está passando o carro do sonho, né? Então eu vou ter que desligar, depois a gente retorna aqui, tá bom? Então, como eu estava falando, aonde existe o falso existe o verdadeiro. A ovelha conhece a voz do bom pastor e de maneira alguma seguirá estranhos. É, o espírito testifica com o nosso espírito, né? Quando é falsa profecia, irmão, geralmente, se for diabólica, gela o ambiente. É uma coisa horrível, um peso. Se é do homem, é uma sensação vazia, uma coisa sem confirmação. E se é do espírito, edifica realmente a igreja. Agora, como sempre foi, desde o início até agora, sempre haverá mais falsos profetas. Até o Senhor manda e avisa em Mateus 24, 24, para nos acautelarmos que nos últimos dias haveriam muitos falsos profetas, né? Deus ainda fala, existe um remanescente que não se dobrou diante de Baal, do comércio e gospel, né? Com certeza existe em pequeno número, mas Deus tem os seus canais. Então não podemos ser dos extremos, né? Segunda Timóteo 1,7 diz que Deus nos deu o um espírito de moderação. O que vemos sem dúvida é que todo o extremo é doentio. Há pessoas tão ingênuas... Manipuladas por lobos cruéis... Que dão profetadas... Que anjo falou... Que tem que dar dinheiro... Que tem que vender isso... Que tem que casar com quem... E a pessoa... Ela é tão ingênua... Que ela dá crédito a todo espírito... E ela é enganada... Por esses... É, Falsos profetas, com seus profetados, revelamentos, e são enganadas, manipuladas, roubadas, até levadas à loucura. Então, esse é um extremo doentio de acreditar em tudo quanto é pastor e tudo quanto é palavra. É Deus, é Deus, é Deus. Tudo é benção, tudo é o Espírito Santo. Esse é um extremo. E o outro extremo que nós vemos hoje se levantando de uma forma diabólica, tá bem igual. Tão diabólico como a outra. O outro extremo é, é dizer que profetizar e agir como o corpo de Cristo é mandar em Deus. Eu vejo que essas pessoas não têm o Espírito de Deus e não são o corpo de Cristo. Não têm a revelação de Cristo em nós, experiência da glória. Eles não têm uma revelação dessa dispensação profética. Em 1 Coríntios 6, 17, diz que aquele que se une ao Senhor é um só com ele no Espírito. O que vemos sem dúvida é 2 Pedro capítulo 1, versículo 2 ao 4, que nós recebemos a natureza de Deus. E lá em 1 João também diz que assim como Cristo é, somos nós nessa terra. Então nós não somos deuses, não queremos ser deus como Satanás tentou Adão e Eva. Não é isso, irmãos. Nós somos filhos de Deus. Nós somos realmente corpo de Cristo e um com Ele. Quem nos fez imagem e semelhança foi Ele mesmo. Então, é, quando as pessoas não entendem a diferença entre ser corpo de Cristo. Que é a dispensação que estamos. E querer ser Deus, que é a nova era, são duas coisas tão distintas. Porque uma é o Espírito Santo, a outra é o espírito das trevas. E essas pessoas que não têm é, essa revelação, não são corpo, eles combatem tudo como se fosse. Querer mandar em Deus, querer substituir Deus, toda profecia é soberba, é arrogância, é manipulação das massas. Essas pessoas são extremistas e elas não conseguem discernir que realmente Cristo fala através da igreja, que realmente nós não estamos dando ordem em Deus, nós só estamos liberando o Espírito, porque para isso Deus criou a igreja como seu corpo. Para isso há uma unidade entre Cristo e a igreja, e que quando Cristo está falando através da igreja, eles naquela hora não será vocês, mas é o próprio Cristo falando. De forma que nós não estamos querendo ser Cristo e nem substituí-lo, nem mandar nele. Quando nós oramos pelos enfermos, expulsamos demônios ou profetizamos, nós estamos liberando o próprio Cristo. Sim. É Jesus falando sim, e não está se opondo a ele. Está apenas Fluindo através da igreja. Eu sei que poucas pessoas têm essa revelação muitas pessoas que falam é, contra a igreja é, liberar o espírito, essas pessoas, é, é um movimento diabólico que está se levantando, então tudo aquilo que é vida, virtude tudo aquilo que é a manifestação de Cristo é chamado de Beuzebu. como foi no tempo dos senhores, assim a mim me chamaram de demônio, Beuzebú, né príncipe dos demônios, o que, que vão chamar vocês, né então o que vemos hoje que qualquer liberação genuína de Deus, já é logo vista como misticismo, né? começou Ver curas, sinais, profecias, ó, oh, cuidado, né? Aí tudo que é de Deus é perseguido, né, irmãos? Aí já é visto como curandeirismo, manipulação das massas, nova era, pensamento positivo, aí já é chamado de querer mandar em Deus, substituir e dar ordem em Deus, querer ser maior que Deus. As pessoas não entendem que não é a igreja substituindo Deus. A igreja que substitui Deus é aquela que anda na carne e não libera o espírito. É essas pessoas que falam que quem está liberando o espírito está substituindo deus na verdade é eles que estão substituindo deus porque na sua carnalidade são essas obras de cristo é? não há virtude não há as mesmas obras e maiores então eles vivem uma vida estéril uma vida sem fruto e chama aqueles que estão liberando o espírito Liberando realmente a Cristo de serem soberbos e quererem mandar em Cristo. Você veja a que ponto pode chegar uma pessoa soberba. Ela vai perseguir a Cristo e um dia ela vai chegar diante do Senhor e aí ela vai ver e vai cair o sistema. Meu Deus, estava falando contra aqueles que realmente. Era um canais de Deus, era o próprio Cristo falando e eu dizendo que era eles querendo ser Cristo. <laughs> não estava querendo ser Cristo, não era o próprio Cristo falando, né? Então é tremendo, irmãos, que aquele que é espiritual discerne essas coisas. Mas hoje porque as pessoas têm uma comunhão é, muito superficial com o Senhor, né? É, acabam não discernindo aquilo que é genuíno e acabam vendo com maus olhos, né? ruim suspeitas. É o próprio diabo que coloca essa antipatia. Para com os ungidos de Deus. O que vemos sem dúvida é que, eu, como eu falei, existe o aspecto profético, que é a predição que continua o Novo Testamento. Vamos ver isso em Atos, capítulo 11, no versículo 28, diz assim: E levantando-se um deles, por nome Ágabo, dava a entender pelo Espírito que haveria uma grande fome em todo o mundo. E isso aconteceu no tempo de Cláudio César. Então, Deus levantou Ágabo, que era um profeta verdadeiro, e falou, olha, junte alimentos, porque vai vir uma fome, né? E, e no império, no tempo de Cláudio César isso aconteceu e aí a Igreja pôde através dessa profecia é, recolher alimentos guardá-los e logo ali no tempo da crise pôde ajudar aquele povo e dar um bom testemunho então vemos que foi uma profecia verdadeira confirmada por Deus Deus viu né como aconteceu no Antigo Testamento que José ele previu sete anos de fome e aconteceu realmente e através daquele momento ali ele pôde ser um canal de bênção, porque foi guardado, armazenado o trigo no tempo da fartura. E hoje podemos ver que também a crise de pão, que é a palavra. Como precisamos de pessoas que têm uma comunhão com Deus, como Daniel, que através dele todo Israel foi salvo. Ele começou a orar e jejuar, Deus levantou lá um rei ímpio, e Ezra e Nemias reconstruíram a cidade. Porque ele leu nos livros do profeta Jeremias que o tempo de cativeiro tinha terminado. Entrou em oração e jejum, batalha espiritual, antes e demônios. E ele, com, através da oração, prevaleceu no reino espiritual. E aí, no reino físico, aconteceu o, a consequência, o resultado dessa comunhão de Daniel com Deus. Todo Israel foi salvo. Coisa linda, irmãos. Como nós precisamos de pessoas que têm comunhão com Deus, para realmente ser um canal de Deus, né? Humilde, mas fiel. E através de Daniel... Houve isto aí. Como aconteceu, enquanto Deus não trabalhou na vida de Moisés, e Moisés não estava cheio do Espírito Santo, Israel estava lá escravo no Egito, amassando o Então, enquanto não se levanta um homem ou mulher de Deus que tem realmente a palavra, o Espírito, uma vida com Deus, né? Uma igreja que não está misturada com política, maçonaria, adultérios, uma igreja que não está misturada. Mas uma igreja que, embora falha, todos nós somos imperfeitos, mas que teme o Senhor e quer realmente levar Deus a sério, é, essa igreja passa a ser provisão, farol. Porque hoje é raro, irmãos. Hoje é raro realmente, mas existe, viu? Mas é raro realmente uma igreja que tenha é, separação para o Senhor. Porque. Como precisou no Antigo Testamento, o Novo também. Então, Agabo foi um profeta verdadeiro e através dele houve uma profecia verdadeira no Novo Testamento. Muitos podem dizer, ah, mas Agabo profetizou antes de fechar o cano das Escrituras. Porque depois que foi fechado o cano das Escrituras, esses são chamados cessacionistas. Eles creem que os dons cessaram, né? Que não existe mais apóstolos, nem profetas, que não existe mais. É Profecia, eles não acreditam mais nisso, isso acabou. Então ele diz: Agabo ah, profetizou em Atos antes de ter a carta de Paulo, mas nós vamos ver na sequência que isso continua. O aspecto profético continua mesmo depois das cartas de Paulo. Então, isso é um grande equívoco. Dizer que os dons cessaram, que as profecias cessaram, porque isso continua até a volta do Senhor Jesus Cristo. As verdadeiras profecias, né, amados? Nós vemos aqui é, também em Atos 21, olha que coisa tremenda. Paulo foi chamado para pregar o evangelho para os gentios. E Pedro para os judeus. Isso foi o que Deus falou muito claro com Paulo, uma, duas, três vezes. Mas Paulo amava muito os judeus e teimou, ele teimou. Ele falou: Eu vou para Jerusalém. E Deus havia chamado para pregar para os gentios, e ele falou, não, eu vou para Jerusalém. E aí Deus levantou o Água para avisá-lo. Olha, Paulo, se você for para Jerusalém, você será preso e morto. Paulo disse: Olha, eu vou, vou morrer, vou ser preso, mas eu vou. E Deus respeitou tanto que depois lá em Atos Deus diz: ó oh Paulo, importa que você pregue lá em Roma. Então Deus tira o bem de tudo. Até nisso é, Deus não brigou com Paulo. Se ele quer e contra a profecia que é de Deus, tudo bem, Paulo. Né? Não tem problema. Simplesmente isso vai partir antes. Você podia viver bem mais, mas você quer ir? Então vai. Então, é, Atos capítulo 21, 11 diz assim: E vindo ter conosco, tomou a cinta de Paulo. que é Agabo novamente. Eu tinha lido sobre ele no capítulo 11, agora no capítulo 21. E vindo ter conosco, tomou a cinta de Paulo. E ligando os seus próprios pés e mãos, disse: Isto diz o Espírito Santo. Que coisa tremenda, né, irmãos? Assim ligarão os judeus, né? que Paulo era para pregar para os gentios, mas ele queria ir lá para os judeus. E toda vez que ele ia para os judeus, ele apanhava, sofria, mas ele voltava, né? Assim ligarão os judeus em Jerusalém o varão de quem essa sinta e os entregarão na mão dos gentios. Atos 21:11. Então, realmente Paulo foi e aconteceu exatamente o que Agabo havia dito. Veja que ele predisse o futuro. Foi uma profecia, não a respeito de doutrina né, das escrituras, que isso também é profecia, mas foi uma profecia circunstancial de algo futuro. Nós vemos também no mesmo capítulo 21 de Atos, que eu estava citando, versículo 11, de Ágabo, que chegou ali na casa de Filipe. E é interessante, irmãos, você pode ler em Atos capítulo 21, no versículo 8 e 9, que havia na casa de Filipe. Filhas virgens, ele tinha quatro filhas virgens que profetizavam. Que coisa linda, né, irmãos? Eles, elas profetizavam. E não diz que elas eram falsas profetizas ou que eram profetizas da lei, né? Não. Elas eram profetizas do Novo Testamento. Porque ah, os profetas da lei, lá dizem em Mateus 11, 13, que a lei e os profetas duraram até João. Então tem muita gente, amados que profetiza como João Batista. Já viu aqueles profeta? Todo mundo está errado, todo mundo vai para o inferno, se a nossa igreja está certa. Essas pessoas, elas não estão na nova aliança. Elas atrelam desempenho e salvação. Quando, na verdade, hoje Deus trata a questão da salvação, vem através da fé. E o desempenho vem como resultado da fé. né? Então, Deus trata que quem crê em Cristo é declarado justo. E esses profetas atrelam muito desempenho. Eu vejo pregadores hoje, na internet, bravos, parece um cão raivoso, só ele tá certo, só a igreja dele e bate e tal. Esses profetas, eles estão como João Batista, né? E gostam de pregar o rei, descer o rei na igreja. E Deus disse pra não espancar a noiva dele, né? Imagine se alguém espancar a tua noiva, você vai gostar, né? O que vemos então é que muitos profetas são profetas da lei. Não são profetas da reconciliação, né? O Novo Testamento é o ministério da reconciliação é ensinar como sair do pecado. Muitos são profetas da lei, profetas do juízo, né? Profetas do raio na cabeça, profetas não da reconciliação, mas da condenação. São ministros da condenação. Eles não se ateram que nós somos uma nova aliança. E eles profetizam como João Batista, aterrorizando, ameaçando. E há muito disso no meio pentecostal. Ah, porque a sepultura está aberta se você não fizer a obra. Como se fazer a obra. É mais importante do que ter fé em Jesus Cristo. é uma coisa muito doida, irmãos. Há muita loucura, meninice e profetada. Mas também há o verdadeiro. Como é o falso é o verdadeiro. Como eu li ali no início, não desprezem as profecias. Então examine tudo. Não vai crer em todo o espírito, em toda profecia. Mas no meio pode ter uma verdadeira. Então não despreze. Ore diante de Deus, entregue, diante de Deus, coloque na prateleira. Porque sete é de Deus vai se confirmar, Amém, amados. Nós vemos então que muitos estão profetizando como João Batista, assustando o povo, ameaçando, sabe? Colocando culpa, se esforce, eu não sei o que lá, incitando versículos, é, fora do contexto. Como é que a pessoa ela revela o CPF e não revela o arrependimento, né? Revela a doença que não existe e não revela a verdadeira doutrina, quer dizer, são cegos, ganhando cegos. Uma pessoa que vive revelando, sabe? Tanta coisa é a revelação, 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 é o crente Kodak, né? Revelação, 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 mas não tem um ensino genuíno da palavra de Deus. Uma pessoa que o Deus vai operar através de profecia, em primeiro lugar, ele tem que ter um conhecimento profético das escrituras, porque a principal profecia é explicar corretamente a doutrina bíblica. Agora, uma pessoa que não tem doutrina bíblica e vive da profetada de casamento, de placa de carro que Deus vai dar, de objeto que está na casa da pessoa e nem tá lá, né? Quer dizer, então, esses profetas aí é uma coisa. Se fizer um teste de sanidade mental, não passa, vai para no hospício, viu? Tem gente que tá nos púlpitos tá no microfone, irmão, que não tem sanidade mental. Não é profeta de Deus, não. É o espírito do erro ou. Problema na cabeça ou imitação de outros, né? Não sei os que impressionar. Tem tantas pessoas que não têm atenção em casa, aí vai lá pra igreja, pega o microfone que quer profetizar para se aparecer. Pastor, me dá um microfone que eu vou profetizar. Então essas irmãzinhas não têm o que fazer, elas é, não têm o que falar, não têm o que fazer. Aí elas pegam e correm pra igreja e viram profeta e vira profetada. Mas tem mulher que é profeta de Deus, como nós lemos aqui, das filhas de. Felipe, que era um profetista. E nós temos que crer no ministério feminino, porque o senhor diz assim: derramarei do meu espírito sobre servos e servas. Por que ele derramaria sobre as servas se ele não quer operar através das servas? Muitos usam o texto ali que diz que as mulheres não devem ensinar seus maridos. E penso que então que a mulher deve estar calada na igreja, Paulo estava falando do culto público, né? Onde as mulheres ficavam fazendo perguntas enquanto Paulo pregava, e Paulo estava pregando e elas fazendo perguntas. Aí ele falou: "Se querem saber, veja lá, se querem saber, pergunte aos seus maridos em casa". Então elas ficavam falando, falando, falando enquanto Paulo pregava. Então eles fiquem calada. Então se a mulher não sabe, pergunte para o marido em casa. Mas se a mulher sabe, ela deve pegar o microfone e pregar igual, porque o dom profético do homem e da mulher é igual, só não de liderança, cabeça o homem, né? Mas o ministério, sabe, a oportunidade no microfone é igual, né? Não há macho nem fêmea, isso aí é o Espírito Santo operando, né, queridos? E quantas mulheres se convertem mais que homens e Deus opera mais através do ministério feminino? Não podemos desprezar isto. Agora, o que vemos sem dúvida é que a mulher foi enganada pela serpente. Então, hoje o que nós vemos é que existe muito mais profetas mulheres enganadas nas igrejas do que mulheres realmente que têm um temor do Senhor e que falam realmente não são e direção do Espírito. Devemos separar o, o trigo do joio e não descartar tudo, né? Então, separar o trigo do joio é o seguinte: nem você vai crer em tudo quanto é profecia, e nem você vai duvidar de tudo. Você vai examinar, porque no meio do, da palha tem o trigo, certo? Então a gente deve ir, é, não por imitação. O que vemos muitos igrejas aí pentecostais é que o obrelhinho novo quer imitar o pastor, mas ele não tem a comunhão que o pastor tem. Aí ele começa a inventar profecia para se aparecer. Em Romanos 14, 23, diz que tudo que não é de fé é pecado. Então a pessoa não tem aquela comunhão com Deus. Não é uma coisa de fé, mas é uma coisa de mente, de carne, de imitação. Isso é perigoso, irmãos, porque aí a pessoa se torna um falso profeta, dizendo assim: diz o Senhor, sem que o Senhor tenha dito, né? Isso é muito perigoso, irmãos. Mas por outro lado, Deus opera nessa terra. Em Amós 3,7 diz que Deus não fará coisa alguma. Veja lá, Amós 3,7 certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem ter revelado o seu segredo aos seus servos, os profetas, né? O que vemos também tá em João 16,13: o Senhor Jesus disse assim, ó, que o Espírito Santo. Ele revelará tudo acerca das escrituras que tem em Cristo, né? Que temos em Cristo. E Ele anunciará o que há de vir. Muitos dizem que esse anunciará o que há de vir são as cartas de Paulo, doutrinas bíblicas. Não, irmãos. É circunstancial também. Deus, Ele sabe tudo do nosso futuro, porque Ele já teve lá. Ele não tem passado, presente e futuro. Ele é eu sou, né? Não é eu era ou eu serei. Então, Deus conhece tudo sobre tudo. Ele é onisciente. E Ele compartilha isso com aqueles que temem Ele. Né? Salmo 25,14, que o segredo do Senhor é para os seus servos, para aqueles que temem o Senhor, para os seus amigos íntimos. Né? Então, em 1 Timóteo 4,14, Paulo diz assim: Não despreze esse dom que você recebeu quando alguém colocou a mão na sua cabeça e profetizou. Que coisa linda, irmãos. 1 Timóteo 4,14. Alguém pôs a mão em Timóteo, provavelmente seja Paulo mesmo, né? E profetizou algumas coisas. E aí Paulo disse: Não despreze essas profecias, mas use essas profecias que foram ditas como armas diante do inimigo. Foi assim que Davi fez. Olha, Davi pegava toda a palavra de Deus e usava contra o gigante. Deus está conosco, nós temos aliança, você é incircunciso, né? Davi usava a palavra de Deus como espada como o, o, contra o inimigo. Isto é a profecia, é a palavra e tudo aquilo que Deus já falou conosco. Já Saul não cria na profecia, desprezava a profecia, achava que porque o gigante estava ali, é porque Deus não estava mais com eles. Se o gigante estava ali, era a prova que Deus desamparou eles. E tinha medo, se escondia, então ele não acreditava na profecia, por isso era tímido. Porque a palavra de Deus é o alimento, é o pão do céu, né? O maná celestial. E se sabe, amados, às vezes a profecia é verdadeira. Mas o vaso, ele está num processo. Então, entre o que ele recebe, o que ele comunica, às vezes alguma imperfeição. Não do Espírito. Porque o Espírito, ele fala segundo a nossa comunhão com ele. Veja o que diz em 1 Coríntios 13, 9. 1 Coríntios 13:9 assim. Em parte conhecemos e... Em parte profetizamos, quer dizer, é segundo a nossa comunhão com o Senhor. Você tem que ter paciência com o profeta, por quê? Porque ele está crescendo, né? Deus está operando na igreja. E quando um membro é honrado, todo o corpo é honrado. Então, você avança espiritualmente. O que você recebe do Senhor, você pode passar para o corpo de Cristo. Então, o corpo de Cristo é beneficiado com os espirituais. Mas, como nós estamos numa escadinha, e, e então a gente profetiza segundo a nossa comunhão com o Senhor. Vamos dar um exemplo, amados? É muito importante que isso que eu vou dizer para os amados irmãos. Olha só. Em parte conhecemos, em parte profetizamos. Então, ao invés de você dizer, você está é, tendo um ministério profético na sua vida, ao invés de você dizer, assim diz o Senhor. Não, irmãos. Ao invés de, se alguém tem um sonho, conte como sonho. Se alguém tem uma visão, conte como visão. Comece devagar. Não tenha medo de errar. Me lembro de um, uma vez um livro que eu li, o pastor falou assim: Olha, eu tava orando e vi você no celeiro em cima pedindo para Deus um avivamento na sua vida. Se não for isso, pode me dizer que eu, re, eu revejo, porque às vezes é carne, às vezes é o Espírito, então eu tô até mesmo te perguntando. Aí ele falou, não, realmente eu estava às três horas da tarde, em cima no celeiro, pedindo para o Senhor avivamento, isso é do Senhor. Então ele foi devagar, disse assim, diz o Senhor, virou o olho, mudou a voz, né? Não precisa disso, irmãos. Olha, às vezes aquilo que não faz sentido para você, quando você olha para uma pessoa, deixa eu de dar uma visão. Porque a profecia para mim funciona assim, Deus não me dá toda a profecia. Deus me dá a primeira palavra, como se fosse um neon, assim. Eu digo aquela palavra e vem a próxima. Então, a profecia é pela fé, queridos. Tudo é pela fé. Até o próprio profeta está ali, ó. em parte conhecemos, em parte profetizamos. Se for é, da pessoa sem maldade. O Senhor vai levá-la arrependimento. Agora, se ela é um falso profeta que quer se aparecer ganhar dinheiro, aí ela vai ser corrigida pelo Senhor disciplinada, certo? Porque a igreja do Senhor não está ali para ouvir mentira. O Salmo 101 diz que aquele que usa de engano não ficará na casa do Senhor. Ninguém sai de casa para ir para a igreja, para ir lá ouvir a mentira. Diz que a igreja é a coluna da verdade, né? Então Deus levantou a igreja para falar a verdade. Mas como o vaso está sendo aperfeiçoado, vamos devagar. Veja bem. Certo, passou a foi para uma jovem e disse: olha. Eu estava olhando para você e vi uma gilete. Aí ela falou, é de Deus. Você vê, para ele não fazia sentido aquilo um gilete. Mas para ela fazia sentido. Ela disse: olha, quando eu me converti, a primeira coisa que eu que o Deus falou que ia me libertar, é que eu, porque eu tinha trauma que eu fui estuprada quando era pequena, quando eu me lembrava disso, eu me cortava com gilete. E o senhor falou para mim parar com isso e me libertou. Então isso é de Deus, me fazendo lembrar que eu tô liberta. Veja que coisa linda, irmãos. Pro profeta não fazia sentido. Então ele devia dizer, que assim, diz o Senhor. Irmã, isso faz sentido para irmã? Eu vi um gilete. né Outro outro passou, foi orar pro irmão e viu um camelo. Ele diz assim, diz o Senhor, os camelos. Não. Às vezes é uma diferença entre que Deus fala com o profeta, que o Deus fala ver... perfeito, sabe? Deus fala perfeito, que não é imagem de televisão. Às vezes a televisão está legal, ela passa a imagem ruim. Mas é imagem que ela está passando ruim não é lá da, da transmissora, é da, da imagem da televisão. Entendeu como é? Assim é o profeta, Deus fala perfeito com ele, mas quando ele vai entregar, ele é imperfeito. Até às vezes tem erro de português. Você fazer uma, como é que Deus está falando com erro de português? Não, não é que Deus está falando com o rei de português. É que na hora dele passar, ele recebeu o perfeito. Na hora de passar, ele fala na linguagem que ele sabe. Então aí você tem que separar o profeta da profecia, certo? Olha só. Aí ele falou, ele viu um camelo. Aí ele falou: Olha, irmão, não sei se faz sentido. Olha como é legal entregar uma profecia assim Hã? dando margem para, olha, se eu errei, me perdoa. E profeta que é tão soberba, né? Ei, tá tocando um gido sem gol, tá indo contra os pisos. Não, só tô analisando, né? O senhor disse para analisar as profecias, para examinar. Tá tudo bem, se é o profeta de Deus, é humilde, né, irmãos? Agora você precisa, ah, tá tocando um jeito, ó, ah, por quê? Tá indo contra profeta. Não, meu irmão, nada disso. Para com isso, para. Menos, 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 menos. Olha só, aí ele falou, faz sentido para você ouvir um camelo. Ele falou, faz, eu tô orando para Deus e Deus me falou que Ele queria que eu fosse para o Egito evangelizar os nômades ali no deserto, ah, os peregrinos. E ele tem um, um tempo para mim evangelizar no Egito a aquele aquelas pessoas que vivem lá. E aí esse camelo bate direitinho com aquelas pessoas que viviam naquela é, cidade do Egito que o Senhor havia já dito. Para ele ir lá. Então estava confirmando através do profeta. Então você vai orar para uma pessoa, para você não faz sentido camelo, né? Mas para ele faz. Porque às vezes são peculiaridades entre ele e Deus. Então Deus ele é tão tremendo que ele pode mostrar uma coisa para você. E você fala para a pessoa, ela vai dizer: Exatamente é Deus. É Deus. Mas você não precisa ser arrogante, dizer assim: diz o Senhor, calma, vamos devagar, né? Uma vez numa reunião de pastores. Havia um homem que ele era confirmado profeta. Ele era profeta e já havia sido confirmado. E eles fizeram uma reunião é, para que esse profeta orasse por vários pastores e dissesse alguma coisa que pudesse melhorar, né? Pudesse realmente falar no, no coração de cada pastor, porque o aspecto profético é muito importante na igreja, né, irmãos? Deus opera também através da profecia. E aí esse profeta foi lá, era um profeta verdadeiro, e eles falaram no meio de, desses pastores todos: vamos colocar aqui o irmão da igreja que ele é mecânico, né? Só cuida de carros. Para ver se esse profeta profetiza como se fosse para um mesmo para um Pastor, e a gente vai desmascarar e ver se é falso ou verdadeiro. Aí ele, eles estavam lá e estavam lá de repente falando. Ele foi, pôs a mão num pastor, orou, pôs a mão no outro pastor também, estava orando lá, certo? E quando ele chegou, neste mecânico, pôs a mão, ele falou: Olha, não sei o que dizer. Mas eu não vejo ministério na sua vida. Eu só vejo porcas, parafusos com irmãos. Aí todos viram que realmente era inspirado por Deus, porque irmãos, pode ser raro, mas Deus ainda fala nessa terra: existe sim o verdadeiro. Então não despreze profecias, não coloque tudo no mesmo pacote dizendo que tudo é profetada, tudo é mentira, porque, olha, assim como existem línguas falsas, línguas imitadas, línguas é, dos demônios, né? Eu já orei uma vez para uma irmã que começou a orar em línguas, lá, ela endemoniada, era falso. Mas existem línguas verdadeiras, que o Senhor disse que daria, lá em Marcos 16, e depois confirmado em Coríntios 14, que é aquele que ora em línguas celestiais não fala com homens, mas fala com Deus. O Senhor diz: derramarei do meu espírito sobre meus servos e servas. Tá lá em Atos 2,18. E o que eles farão? Profetizarão. Tremendo, hein, irmãos. A primeira coisa que o Senhor fala da igreja, que ele vai derramar o espírito e eles profetizarão. E o que é profetizar? Evangelizar, pregar corretamente a Bíblia, a doutrina verdadeira, e é predizer coisas que Deus quer falar. Deus quer avisar as pessoas e Deus quer orientar também na sua vida cotidiana, né? A Bíblia diz em 1 Coríntios 14, 24, 1 Coríntios 14, 24 que, se houver uma reunião e, e os verdadeiros homens de Deus profetizarem aquele infiel que chega ali, a vida dele vai ser revelada. Tremendo, né? E ele vai cair de joelhos e dizer: Olha, Deus está no meio de vocês. Então, eu creio numa atmosfera profética, amados. Nos cultos, eu creio. Eu creio, nós temos visto Deus confirmar. Lá em Isaías 44, 26, assim, sou eu que confirmo a palavra que sai da boca do meu servo. E em 2 Samuel 23, versículo 2, diz assim, olha... O Espírito de Deus fala por mim. A sua palavra está na minha boca. E em Marcos 16, 20, diz que o Espírito Santo ia confirmando a palavra. Com sinais, com prodígios e com maravilhas. Então, existe o aspecto profético confirmado por Deus, existe a verdadeira profecia, e é muito importante nós sabermos discernir, porque a ovelha, ela discerne a voz do bom pastor. Isso que nós falamos é apenas um preliminar esse assunto é tão vasto, tão lindo, tão maravilhoso. Eu quero que você ouça esse áudio, passe para mais alguém, né? E eu tenho certeza que vai ser benção. Eu quero unir a minha fé com a sua. Lá em Mateus 18, 18, 19. Se o que dois de vocês ligarem na Terra será concedido pelo Pai que está no céu. Então, eu quero unir a minha fé com a sua e quero concordar, queridos, que você possa ter discernimento espiritual um dom que nós precisamos muito nos últimos dias é o dom do discernimento dos espíritos para não de repente acatar algo que é do diabo pensando que é de Deus ou da carne da mente do pastor né tudo que o pastor diz as pessoas pensam que é de Deus e também para não rejeitar o Espírito Santo falando pensando que é o pregador que é perseguição que é indireta do púlpito e de repente você está indo contra